Imagine só por um momento descobrir um lugar secreto e pouco conhecido que envia peças de moda íntima para os principais vendedores do Brasil. Em São Paulo, isso seria incrível, não é verdade? Pois nesse vídeo eu vou te revelar qual é esse lugar secreto e te mostrar também como ter acesso de graça aos principais fabricantes de moda íntima que estão presentes nesse lugar. Sendo assim, se esse tipo de assunto te interessa, fique ligadinho nessa informação para não perder nenhum detalhe. E se você é novo aqui no nosso canal, seja muito bem-vindo. Meu nome é Leandro Souza e aqui nesse canal eu falo sobre fornecedores. Sim, fornecedores que trabalham com roupas baratas no atacado. Basicamente, eu viajo pessoalmente até os principais polos de confecção do país, conheço os melhores fabricantes e revelo aqui no meu canal os principais. Além disso, eu falo aqui no meu canal a respeito dos polos de confecção, que são os lugares que tem as roupas mais baratas no atacado, lugares onde estão presentes aí os melhores fabricantes. Portanto, se esse tipo de assunto te interessa e você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, eu já te convido a se inscrever aqui no nosso canal e a ativar o sininho através do botãozinho que está aqui abaixo. Trabalhar com a revenda de moda íntima é, sem sombra de dúvidas, uma excelente maneira de você ganhar dinheiro empreendendo. Isso porque dentro do ramo de moda íntima você consegue lucrar entre 200 e 400% na revenda das peças. Além disso, as roupas de moda íntima estão aí entre as mais vendáveis dentro do ramo de roupas. Então, se tem um tipo de roupa que é certeiro para você pegar, revender e ganhar dinheiro, esse tipo de roupa são aí as peças de moda íntima. E para te ajudar, nesse vídeo eu vou te revelar a verdadeira fonte da moda íntima no atacado, o lugar secreto que tem as peças de moda íntima mais baratas do Brasil, porque dentro desse lugar estão aí fabricantes incríveis, que além de trabalhar com roupas da mais alta qualidade, tem também preço muito interessante. Juruáia é uma pequena cidade que está presente no interior do estado de Minas Gerais. Essa cidade é considerada a capital brasileira da lingerie. Muitos lojistas lá do Brás pegam inclusive roupas de moda íntima com os fabricantes lá da cidade de Juruáia para revender no Brás, lucrando muito. Geralmente esses vendedores revendem essas peças para sacoleiras e também lojistas que não conhecem a cidade de Juruáia, ou seja, são pessoas que nem fazem ideia da onde vem essas roupas de moda íntima que são vendidas aí pelos vendedores lá do Brás em São Paulo. Mas quando você consegue comprar com os fabricantes de Juruáia, você tem a opção aí de comprar moda íntima mais barata do que você iria encontrar lá no Brás. E o melhor de tudo é que os principais fabricantes de moda íntima presentes lá em Juruáia estão muito mais acessíveis a você do que você pode imaginar. E é exatamente sobre isso que eu vou falar contigo a partir de agora. E olha só, para te ajudar, eu separei uma mega lista grátis com os melhores fabricantes de moda íntima lá da cidade de Juruáia. Através desses fabricantes, você conseguirá encontrar lindas peças de lingerie no atacado por um preço muito bacana para você revendedor. São muitos modelos aí dos mais variados tipos que você puder imaginar. Vale muito a pena conhecer o catálogo desses fabricantes, pois é através do catálogo que eles oferecem que você terá acesso aí às principais promoções e ofertas que eles têm disponíveis. E para conhecer essa lista grátis é muito fácil e simples. É só você ir aqui no primeiro link da descrição desse vídeo, que eu separei lá no artigo do meu blog os contatos desses fabricantes para que você possa estar conhecendo. E eu super recomendo a você conhecer esses fabricantes, pois é através dessa informação que você terá acesso aí às roupas baratas que você tanto está buscando. Sendo assim, se você é alguém que está pretendendo comprar moda íntima para revender, não deixe por nada nessa vida de conhecer esses fabricantes que, como eu te falei, vou deixar de graça disponível aí no primeiro link da descrição. E aproveitando essa oportunidade, eu quero também responder a você uma dúvida muito comum entre as pessoas que descobrem aí a cidade de Juruáia, que é a respeito aí de se vale a pena ou não tá comprando com os fabricantes de Juruáia essas peças de moda íntima para revender. E o que eu tenho para te dizer é que sim,
vale muito a pena estar comprando moda íntima em Juruáia para revender, pois esse é simplesmente o polo principal, a grande fonte da moda íntima no atacado. É o lugar que você vai estar comprando direto com os fabricantes essas peças e, obviamente, pagando aí um preço muito mais barato do que você pagaria aí em Goiânia ou até mesmo no Brás, em São Paulo. Portanto, vale muito a pena sim comprar aí com os fabricantes de moda íntima lá da cidade de Juruáia, ok? Sendo assim, eu reforço a você a ideia de conhecer a nossa lista grátis com os fabricantes presentes lá em Juruáia, que eu tenho certeza que você não vai se arrepender. Vale muito a pena você conhecer esses fabricantes, que eu lembro a vocês, são fabricantes de confiança, fabricantes com referências que estão trabalhando aí no ramo de moda íntima há muito tempo. Por isso, não perde tempo, vai aqui abaixo e conheça já esses fabricantes. Espero de todo coração que essa informação tenha te ajudado de alguma maneira. Se ela te ajudou, deixa teu like e compartilha esse vídeo com teus amigos, pois quando você faz isso, você nos incentiva a trazer cada vez mais informações como essa. Ah, e eu te convido também a deixar aqui no campo de comentários qual é o tipo de fornecedor que você tá com mais dificuldade de encontrar hoje na internet. Qual é o fornecedor que você já rodou a internet inteira e não conseguiu achar? Me diz aqui no campo de comentários, porque eu vou estar vendo aí a tua sugestão e de repente em um próximo vídeo aqui do meu canal eu possa estar trazendo esse fornecedor que você tanto está precisando. Sendo assim, me diz aí no campo de comentários qual é o fornecedor que você está com mais dificuldade de encontrar hoje na internet. E se você ainda não é inscrito aqui no nosso canal, não perde tempo, se inscreve aqui no nosso canal e ativa o nosso sininho para não perder por nada mais informações como essa que eu te mostrei aqui nesse vídeo, que irão te ajudar aí a encontrar roupas baratas no atacado. Um grande abraço, que Deus te abençoe e até a próxima!